Vamos que vamos, Camila, e com essa vitória da Falco, a Van acende a luz amarela para a Van. A gente viu esse esquema no primeiro split já, o time da Van tem que tomar cuidado, não pode bobear, e a Renzga, franco atiradora, né? Sim, eles não têm muita coisa que perder, né, nesse momento, qualquer coisa que vier para eles é lucro. Claro que, se eles perdem aqui para a Van, eles basicamente cimentam que eles estão, de fato, no circuitinho. E aí é aprendizado, é melhoria daqui pra frente. Se ganhar, eles mantêm clara a chance deles passarem pra próxima fase. Matematicamente, matematicamente eles falando, isso. É meio improvável, porque a Vamp, a Ranger precisa ganhar todos os jogos. Significa ganhar da PRG, ganhar da Cade. E a Van não pode. A Van não pode perder mais nenhum. Né? Desculpa, mas ganhar mais nenhum. A Van não pode ganhar mais nenhum, porque eles são o quarto colocado. Isso. E agora a Falco resolveu ganhar também. Aí a tabela embolou toda. Bom, meus amigos, a gente vai acompanhar já já o que acontece entre a Van e Renzga. Tudo começa no PicBan. E pra gente começar então e tocar esse PicBan, você vai pra sua tela acompanhar o início de a Van e Renzga. O confronto tá na tela, tá pra vocês? A Van do lado azul, Renzga do lado vermelho. Já removem de cara a Zoe do Pilot. Não vai ter Zoe pra poder trabalhar. Principalmente nesse meta de Cork Azir. Tá certo que hoje a gente não viu nem Cork nem Azir, né, Gruntar? Mas foi um jogo só. A questão é que em breve a gente, de fato, pode ver isso. Na semana passada eu achei que o Tokers teve como grande correção dos erros dele, das deficiências que ele teve ao longo de todo o circuito desafiante, justamente esse Cork. Pois é, o Azir foi banido no jogo anterior, mas o Cork passou batido. Zoe foi retirada, Yumi retirada pelo time da Van, a galera da Renzga baniu Jace e Karma. Então a gente vai tocando por ali pra ver o último bando do time da Van, o que, que eles vão tentar focar. Isso aí, Grotar. É, a equipe da Van Liberty tira a Nico, que não é Nico, que eu vou me confundir pro resto da minha vida, que é Yumi, na verdade, e tira o Mordekaiser. Não deixa esse pique. Primeiro bando do Mordekaiser, primeira menção do Mordekaiser no nosso circuitão. Acho que foi preciso o chute, né? Falando do Mordekaiser agora, no jogo anterior não teve menção alguma no campeão. Isso. Dessa vez já teve. Eu tô de olho na Kiana também, porque ela tá liberada, a galera. Verdade. Pode usar. A galera verdade, pode usar, cara. A Kiana. Não foi mencionada no primeiro jogo. Seju é o último bando do time da Renzga. Vamos ver o que a Van seleciona. Lux tá aberta, Trox tá aberto. São duas opções interessantes. Renekton também. Mas Renekton pra tá Vanille meio cedo, né? Mais pra frente. É. Mais pra frente. Mas ainda assim, é uma possibilidade. Oh! Oh, louco! Foi só falar nela. Ô, louco! Insta! Foi só falar. Assim, já trouxe de first pick. Tá aí, Colossus, campeão assassino. Vamos falar a verdade aqui e ser justo? Fala aí. Pra Van, o jogo pra testar o campeão e pra acertar os ponteiros com ele é esse. É contra a Renzga, né? Isso, exato. Aí. Tá certo que não vale muita coisa esse jogo pra Van, não. Só vale uma chance de continuar no circuitão. Mas é inegável que a equipe da Renzga tá a um nível um pouquinho abaixo do resto do campeonato. Tá aí, a Renzga então já fechou o Manico. O que, que o Sesh vai trazer pra ele? Ele pode trazer o próprio Sylas pra ele, seria uma opção interessante. O Sylas tá sendo muito dominante na selva. Gragas tá aberto, tá funcionando. Jarvan tá aberto, tá funcionando. Ele pode pegar a The Carry, a não ser que essa Nico funcione como a The Carry, mas é Jarvan. É. Tá aí, Jarvan. Boa escolha. É boa escolha. Eu ia falar do Jarvan, é safe. Ele pode. Atualmente ele tá funcionando com a flexibilidade de build, né? Ele ou vai pra AD, ou vai AD barra cooldown reduction, ou pra build mais tanque, mais resistente. De todo modo, já habilita aparecer o Azir na volta da Renzga. Não me lembro de ter visto o Pilot jogando de Azir ainda, mas é uma possibilidade. E não vai ter. Na verdade, o Azir foi selecionado pela Van Liberty. Pode aparecer uma coisa mais caótica, tipo um Zed pro Pilot, que nem apareceu no jogo da Renzga contra a Falco. É, meus amigos, os Picks e Bunch começaram de maneira bastante interessante. Kiana e Azir já pro time da Van. Sylas, é a cara do Carioca pegar esse Sylas aí agora, Colossus. Eu acho que ele tem que ir com esse Sylas. Ou com Gragas. Mas fechou o duo mais icônico que acabou de surgir no LoL, mas já é o duo mais icônico. É o Imperador e a Imperatriz. O Imperador e a Imperatriz. Isso. A Imperatriz dos Elementos. E o Imperador de Shurima? Tá aí, então. Ó,
Vamos aliar todo mundo, Colas. Ó, Cork pro Pilot poder trabalhar. A gente vinha falando no início o quanto esse Cork era interessante. O Pilot não tinha jogado de Cork ainda, só o Tokyo. Então é o primeiro jogo de Cork do Pilot. E olha só, aí é opinião minha. O cara que se chama Pilot, se não souber jogar de Cork. Brincadeiras à parte, eu tinha acabado de falar no começo do Big Bang sobre o meta de Azir e Cork, possibilidades de aparecerem os pits para um lado e para o outro. Eu acho que tem um pouquinho do perfil de jogo do Pilot, esse Cork. Vai ficar na lane, vai se segurar numa boa. A tendência é que no comecinho de jogo ele tome um pouco de pressão pro Tokyo, tome um pouquinho de pressão pro Azir, mas eventualmente ele vire isso em favor do Cork. Último ban do time da Havan, eles têm 20 segundinhos, eles já tiraram Ashe. Do lado da Rensga, Ezreal e Lucian foram o foco nessa segunda fase de bans. O time da Havan tira Lux. Beleza. Tirando a bot lane e os focos totais na parte inferior do mapa. Vamos ver se o Davi traz a Caitlyn. Tá com um cara de jogo que o Davi vai trazer. O Caitlyn e o Zai são dois campeões de segurança pra ele. Beleza. Se vir tá aberto, a gente tem visto uma presença muito forte de Sivir, mas eles não vão nem com Caitlyn, nem com Sivir, eles puxam uma Zaya. É, eu falei. São os dois picks que o Davi joga melhor. É Caitlyn e Zaya. Não tem papo. Tá certo. Tem o suporte do Jarl, a segurança. É um pick seguro. De certa maneira, a Zaya, quero ver. Se o Blurry vai puxar esse Rakan, ele jogou bem até de Rakan quando ele tava com esse pick aqui não. No circuitão. Tá lá. Vai não, o time da Van faz. A Van parece que tá escutando o que eu tô falando pra Rensga. Faz esse... já é o segundo pick. Faz esse counter aí, digamos assim. Tira o Rakan. E aí vai vir Kai'Sa agora. Kai'Sa é uma boa. Se vir, tá aberta. Não sei, Colossus. Se vir. Justo. Ok. É porque geralmente quando nesse matchup contra a Zaya vem. Não, olha lá, aparece. É o que eu tava falando. Nesse matchup contra a Zaya, geralmente aparece a Kai'Sa. E a Kai'Sa é um pick de segurança pro Flare. Então, beleza. Mais do que isso, é um pick que pareia bem com o Rakan. Porque o Rakan tem mobilidade e a Kai'Sa vai pro meio da briga. Então o Rakan pode iniciar ou pode seguir a Kai'Sa no engage. Eu gosto do que trouxe a Van Liberty até aqui. E o Voliberzão apareceu, rapaz. O louco, rapaz. Voliber suporte? Vou liberar suporte, apareceu na LCK. Apareceu, exatamente. Vole suporte. Blurry inovando, e aí um pouco do que o Tokas falou, né? O time da Rensga não tem muito a perder, eles podem inovar, eles não precisam seguir meta, eles podem tentar alguma coisa diferente. Tá emocionado. Blurry, né, vai trazer o Vole, eu adoro o Vole. Tá emocionado. Eu adoro o Vole, cara. Oh, é um urso gigante, cara. Não tem como você não gostar do Vole, então, tá aí. Irado o time da Rensga, consegue trazer uma composição um pouco diferente. Tô muito curioso para saber o quão bem o Deoxys vai jogar com essa Nico lá do top. A gente não falou muito, a gente não sabia direito aonde que a Nico ia, ela pode ser flexionada, mas agora tá claro que ela vai ficar na mão do Deoxys. E desde que a gente vem falando isso jogo após jogo, desde que o Deoxys, bota uma aspas aí, perdeu o Pyke, que o Pyke foi nerfado, né, na lane... ele vem buscando uma seleção que traga conforto pra ele e vantagem pro time da Rensga. Vamos ver se essa Nico é o campeão que de fato resolve o problema lá na parte de cima do mapa. Assim, de certa maneira, era esperado que viesse um campeão um pouquinho mais parrudo, um pouquinho mais resistente pra parte inferior. Tem essencialmente três AD Carries, mesmo que o top laner do time, essa Nico não seja, é o campeão que vai causar dano à distância, então você precisa de uma linha de frente mais forte, um Alistar, um Braum, nesse caso o Voliber. Temos que ver como que como que o Jarvan vai buildar, né, se ele vai fazer mais tanque. A tendência é que ele faça tanque. Vamos ver se ele vai fazer isso daí. O time da Havan já começa. Sejam bem-vindos, meus amigos. Estamos em Summoner's Rift. O jogo é Havan contra Rensga. Os times vão jogando a sua vida aí no torneio. A Rensga para tentar se manter matematicamente em chance de se classificar. A Havan para tentar chegar e botar o pé realmente no top 4, nos playoffs do circuitão. E eu quero ver o top. Eu tô de olho no top. Quero ver a Kiana dentro do Rift, Gruntar. Primeira vez que a gente vai acompanhar ela aqui no circuitão. Claro, é a primeira semana na qual ela de fato
tá habilitada. Título dela pode ser Imperatriz dos Elementos, Colosso, mas ela é a Rainha do Rio, meu amigo. O que ela pode fazer nas brigas do Rio, em torno ali do Barão, do Dragão, é muito, muito forte. Vamos ver como que o Zantins vai desempenhar esse campeão, se ele tá afiado com ela. É um campeão que demanda um pouquinho de criatividade. Sim. Porque dependendo do elemento que você tá, se é água, se é pedra, se é grama, tem um pouquinho de diferença, né? Então... Sim. Cada um dos elementos interage de forma diferente com o Q dela. Perfeito. E que até muda o nome, passa a ser cólera elemental quando ela usa o Q. Era lâmina de cristal normalmente, de todo modo. Se for fogo, vai dar dano pra trás dos minions, né? Vai dar um AoE pra trás e um bônus damage. Se for a água, o gelo, vai congelar de fato. E a grama vai dar aquele caminho de movimentação, velocidade de movimento e invisibilidade pros Zantins. Isso, ela fica escondida. Muito bem, meus amigos, começou aqui o jogo, as tropas chegaram, o Blurry e Zirig se estranharam pela primeira vez. Vem chegando o Gank nível 2, foi jogado pro alto, o Flare já usou seu flash, o Sesh tá por ali, ele não foi visto ainda. Tá ganhando um pouquinho de tempo o time da Rengar, mas parece que já era. Gank nível 2 do Rakan... Gank nível 2 do Jarvan... Não, já errei umas 3 vezes o nome do Jarvan, meu Deus do céu. Ó, tem o Príncipe, a Imperatriz e o Imperador. O Príncipe é Jarvan, ou Jarvan. Tá bom. Vai ser uma disputa pelo trono aí, tudo bem que são tronos diferentes, né? Pelo menos isso. Beleza, mas é isso aí, aquele seriado aqui é ao vivo. Ó, tá aí, ó, pra vocês assistirem. Kiana na mão dos Zantins. Roubou ali, já pegou o elemento grama. Isso. Fica verdinha ali a lâmina dela. Não vai me dizer que isso é uma espada, não. Não, senão, mas não é uma espada de jeito nenhum isso daí. Eu li em um certo site que falaram que era uma espada. Mas deixa quieto, vou deixar, não vou falar, não vou farpar. Lâmina, gente... vai. Isso. Eu nem sei como é que se chama isso, cara. Sesh tá fazendo, deve ter um nome, maluco. Ah. Dá pra fazer uma skin de entregador de pizza igual da Civir. Não, mas vai ficar dentro da pizza? Ah. Dá pra entregar donut, no máximo um donut. Pera aí, porque tem briga, o Carioca usou o predador ali. É. Vem chegando. O Deox tá com a vida muito baixa, o Zantins compra a briga. O Deox tenta ganhar tempo, flash do Zantins. Carioca tá lá, pra ele. Não podia ser diferente, o rei do First Blood. Carioca pega mais um, pega pro time da Avan. Tem o Imperador, a Imperatriz, o Príncipe e o Rei, Gruntar. O rei do First Blood, Carioca, bota mais um pra conta. Uma ótima chegada. E o Deoxys paga a conta, não deu nem pra usar o flash. O potencial da Kiana já começa a ser mostrado. Versatilidade, mobilidade. Bom começo de jogo, como tradicional, pra equipe da Avan Liberty. O jogo começa bem então pro time da Avan. Primeiro abate pro Carioca. O Carioca aqui consegue aí essa movimentação sempre interessante. Vocês vão ver o replay. A quantidade de dano que a Kiana consegue dar é interessante, mas a invisibilidade foi o que deixou os Zantins seguro o flash no momento certo, no momento exato, pra sair. Os minions deram muito dano nos Zantins e o Carioca tá aqui de novo. Tá ali de novo o Carioca, tem uma detectora impedindo a visão do time da Rengar. O Carioca, Colossus, ele pega 30% das kills do time da Avan. Pra um caçador, isso é bastante coisa. Sim. E assim, nesse ponto de pegar 30% das kills, o Sesh, que acabou de entrar na Rengar, entrou com a mesma fome, né? Porque semana passada ele conseguiu 5, na verdade 3 das 5 kills do time que é da Rengar. Mas aí o Sesh foi uma roubo, foi uma papão mesmo, Colossus. Ele tava jogando de Trundle, ele deu 11% do dano e pegou 60% das kills. Aí foi uma papão mesmo o Sesh. Mas de qualquer maneira, o Sesh, a entrada dele, a participação dele na semana passada, deu outra movimentação, outra cara pro time da Rengar. Sim, mudou muito a dinâmica do time. De fato, eles estão jogando melhor. A gente vê movimentações que talvez eles nem tentassem antes aparecendo, né? Com esse Jarvan ainda não encaixou, mas tem a possibilidade. É, deu a cara nível 2 ali, mas não fez muito, né? Não conseguiu chegar. Não deu espaço, vai. Eu achei que o Blurry queimou um pouco a largada naquela jogada. Lá vem ele então de novo.
dá aquela paradinha, tem uma sentinela na moita, então se ele andar mais um pouquinho, o time da Havan vai saber. O Carioca tá próximo, ele vem descendo e chegando pela lane, então a gente pode ter um 3 contra 3, hein? Lá vem o Sesh, lá vem o Carioca, a briga estoura, o Blurry toma muito dano, já saiu mais uma kill, fica pro Flare, Zirig tá enraizado, ele consegue escapar. O ano é 2019 e o Zirig tá vivo. Mas o Blurry não. No fim das contas, essa tentativa do Blurry foi punida severamente. O Carioca leu as intenções da Rengar e chegou no momento correto para cobrar com essa barrigada precisa. O Blurry ficou meio indeciso em quem ele queria pegar. Se era o Zilig, se era o Frere. Acabou que não pegou nenhum dos dois, foi ele pego. E agora é o seguinte, o time da Havan conseguiu uma kill lá no topo, conseguiu uma kill aqui embaixo. Carioca participando mais uma vez, dessa vez o abate não fica pra ele, fica pro Flare. E o time da Havan já tá com duas eliminações logo no início da partida. É, ele é rei do First Blood, não do Second Blood, né? O Carioca veio mais uma vez com o Predador. Meu amigo, que dano inicial, que entrada do Carioca. Apagou completamente o Oliveira do Blurry. E aí ficou fácil, falando Carioca, falando Blurry. Ó o Blurry se movimentando, mas você quer falar de movimentação? O Tokers Coazir tira a onda, dá um olé, sai do sanduíche que a Renzga vinha armando pra ele e escapa numa boa, não precisou nem gastar o flash. Blurry tá voltando com o down do flash dele nesse exato momento. Agora é o ponto do Volibear tentar criar de novo. Precisa de uma presença do Sesh ou de uma movimentação. Era o momento pra pegar um abate ali. O Carioca vem comprar aqui, hein? Carioca quer briga, vai comprar contra o Sesh. Não consegue pegar o vermelho, fica na mão do Sesh. De qualquer maneira, valeu aí a intenção do Carioca. A gente tá vendo o Zirig junto com o Flare chegando pra continuar a disputa contra o time da Rengar no farm. Depois disso tudo que aconteceu, o Davi tá na frente, Paulo. 66 a 52, então o Flare tomando certo prejuízo. No fim das contas, tá valendo a pena essa pressão na parte inferior. Apesar do Blurry ter pagado com a vida em uma jogada, de não ter de fato conseguido virar a lane em seu favor, com o perdão da piada. Opa, calma aí. Olha a chegada dos Antis! Já deu muito dano, o Deox responde com seu ultimate, não consegue encaixar. É o papel da Kiana, Colossus, é um campeão extremamente assassino. Vamos ficar de olho na build que ele tá fazendo, se ele vai fazer a build mais squish, mas que dá muito, muito dano. Isso. Ou se ele vai pra uma build mais bruiser aí. É, e o interessante é que ele fez bota de mobilidade. Então, o que provavelmente significa que ele vai sair da lane e vai criar esse caos, esse potencial de dano pelo resto do mapa. E a gente já viu mostrando um pouquinho daquilo que você falou no começo da transmissão. Kiana é a rainha do rio. Pegou no meio do caminho, deu óxido no rio, deu dano demais de uma vez só. O Galactic One tá falando que é um bambolê. Justo. Tá aí então, Galactic, vai ser bambolê agora a narração aí. Uma lâmina bambolê? É, bambolâmina. Bambolâmina. Será que o Volibear suporte vai dar bom pra Rengar? Sei lá, cara. A gente viu e acompanhou a LCK aí, sabia dessa chegada do Voli. Por enquanto tá dando certo não, mas vale a tentativa. Bambolê. É o River. E aí, River? Ó, time da Rengar fez a chamada. Tá aí, meu amigo, Dragão Infernal. Importantíssimo, hein? Eu ia comentar um pouquinho antes dos tweets, que o dragão tava meio abandonado, Colossus. Sim, sim. A Luna mandou o último tweet aí. Obrigado pela participação da galera na hashtag Circuitão. Vocês estão mandando muito bem os memes e as mensagens aqui dentro do jogo. Muito obrigado, galera. Tá. O jogo deu aquela esfriada depois desse dragão. Bom pra Rengar. Conseguiram pegar esse objetivo que vai auxiliá-los no dano. E a gente tá vendo que com o dano que os antigos tá causando na parte superior do mapa, não tá faltando tanto dano assim pra equipe da Havan. Olha, treta de novo. Chamou mais uma. Dessa vez o Deox consegue encaixar o seu ultimate. Controle de grupo na sequência. Toda a Rengar vem subindo. Sesh e o Pilot estão por aqui. Carioca já usou o Predador. O Pilot corre e usa a Valkyria pra escapar. Sesh faz um engage e afunda a Kiana. Ela vai pra dentro da terra, Colossus, pro cemitério. Rainha dos elementos foi pra debaixo da terra. Por que não, Grutar? Ótima chegada e mais rápida chegada da equipe da Rengar. Eles hesitaram, mas o Sesh puxou o gatilho no momento certo. Porém, apesar disso tudo,
quem tá fazendo bar? O Dragão, que na verdade é o Arauto, é a equipe da Avan Liberty. Porque o caçador tá vivo, apesar do Top Laner ter morrido. Pois é, resposta de um lado, resposta do outro. A Rengar aproveita a falta de presença da bot lane da Avan pra ganhar muitas barricadas. E com essa wave que chegou aí, eles podem derrubar a torre, hein? Será que consegue garantir aí o First Blood de torre, a demolição premiada, First Brick, que seja lá como você quiser chamar, Colossus? Vai ter o Arauto. No... É, isso aí, vai ter First Brick aqui no bot, a primeira torre, mas vai ter cabeçada no top. Bem na torre, o time da Avan consegue as barricadas e vai derrubar também essa torre. A primeira do jogo, aqui deu bônus, ficou pra Renzga. Mas a Avan responde do outro lado. Como a gente gosta de ver, laicar a partida, os times buscando as possibilidades, sem se entregar, sem dar mole, correndo atrás do prejuízo sempre que podem. E a única coisa que me preocupa no exato momento pro time da Renzga é o Deoxys, o quão atrás ele tá dos antins. Porque o resto do mapa, Grundar, tá tranquilo. No mid, o Pilot se segurou, tá se segurando de boa ali no farm contra o Tokers, é a tendência. No bot, o Davi tá na frente e bem na frente no farm, mas tá muito atrás do Deoxys. É o contraponto, né, Colossus? É o contraponto. O time da Renzga vai ter que tentar explorar a vantagem que o Davi tem e segurar a deficiência que o Deoxys tem. É o jogo que tem aí o time da Renzga. É uma tradição aí do Deoxys ficar atrás do farm até os 14 minutos. E muito, Colossus. Normalmente ele tá 20 minions atrás do farm. Nos últimos... Olha a chegada, os antins nem colados com o Zirig. Já tomou muito dano, é abatido. A kill fica na mão dessa Kiana. Sesh em terra, galera. Prende todo mundo no cataclisma. Carioca vem na perseguição, deu muito dano, atordoa. Fica no cronômetro, Sesh. Garante um pouquinho de vida, mas é abatido na sequência. Segura a Imperatriz, meu amigo. Os antins conseguem um double kill aí no oficial, meu amigo. Tá passando uma bambolê na cara da Renzga, que tá passando mal pra Imperatriz dos Elementos, Grutar. Falei que essa Kiana ia querer rodar o mapa. O Blurry tá tentando pegar alguém, né? Não achou ninguém. Não conseguiu pegar ninguém, a galera consegue sair da chegada do Blurry. Agora é o seguinte, ó, vai cair a torre que não tinha caído antes, cai agora. Isso, e o que eu queria falar sobre essa Kiana e a possibilidade dela, Grutar? Ó, veja como o primário dela é mobilidade. Lâmina de Yomo, junto com bota de mobility, né, com a bota da mobilidade. Então ela vai se movimentar bastante pelo mapa e bem rápido. O potencial é que, como ela tá ficando tão forte, tão fora de controle, tão disparada no farm, com kills e recursos assim, na frente do time da Renzga, que ela vire uma split pusher perigosíssima pra Renzga. A Van Liberty vai ter uma arma gigante em suas mãos. Jogo... Tem sequência por aqui, as torres derrubadas foram no topo pro time da Avan, no bot pra galera da Renzga. Primeiro dragão foi um dragão infernal, o próximo também é infernal. Agora a Avan precisa brigar, hein, Colossus? Não pode deixar o segundo dragão infernal pro time da Renzga, não. E o Zantins já tá na parte de baixo do mapa. Ele tem a Kiana que... O Blaine tá só esperando. Muito forte pra lutar no Rio. Davi... Tá com o sentido aranha ligado, o Zantins foi detectado, ele escapa, tem muita mobilidade, tá tranquilo. Roubou, inclusive, roubou? Pegou o elemento grama por ali, que dá aquela invisibilidade que a gente já tinha falado. Isso, e isso facilita muito as trocas da Kiana. A gente viu o combo. Opa. Blurry tomando muito dano. Pegou. Já usou ali o ultimate, a suprema demonstração de talento. Mas não fez muita coisa, não. É, mostrou um pouquinho de talento só. Vai, não mostrou. Já mostrou mais talento nesse ultimate anteriormente, os antins. Deu melhor na troca contra o Deoxys. Não foi supremo agora, não. Deoxys que tá por ali, tem que tomar cuidado. Carioca, o Zirig, Zantins e também o Tokers estão próximos. A Renzga vem chegando. Dragão Infernal, daqui a pouquinho no mapa. Colossus tá sofrendo. Tá sofrendo por véspera. Na véspera aí, Colossus. Dragão bola. Infernal já tá por ali. Time da Avan tá doidinho pra buscar ele. A sujeira tava armada, Gruntar. Tinham limpado tudo, estendido o tapete de boas-vindas pra Renzga na mid lane. Mas a Renzga foi calma. Não mordeu a isca, saiu de lá. E focou em cima do objetivo. O Blurry vai fazendo a contenção, o Zirig e o Carioca estão perto, hein? A Avan não tá vendo. A Avan não sabe que isso tá acontecendo. Agora é tarde. O segundo dragão infernal foi feito. Tá na mão da Renzga. Pelo menos o Arauto não. O Aronguejo tá na mão do Carioca. Conseguiu ganhar na disputa de smite com o Sesh.
Mas assim, nem podia também, vai. O Pilot estava de pacote no mid, era arriscado para a Van Liberty comprar uma briga no Rio. A partir desse ponto, o Cork consegue se segurar muito bem, com muita tranquilidade. E olha a malandragem. Vixe. Valeu. The Ox, falou. Falta o teleporte, consegue sair. Valeu, falou. The Ox escapou numa boa. Tem que queimar o teleporte, né, Colossus? É uma ferramenta que se vai, mas tudo bem. Tudo bem, é melhor que perder a torre. Aí, tá certo. Bom, pacote utilizado aí pelo Pilot. Vou te ser sincero, eu não gosto quando o jogador usa o pacote assim, não. Que ele usou, olha a oportunidade. Vem chegando por ali, tá lá! Foi tudo um bait. Foi um bait pra deixar o Tokkers tranquilo. O Tokkers viu o pacote sendo utilizado de maneira defensiva, falou, tá beleza, tá tranquilo, não vou sofrer nada. Na verdade, o pacote setou a onda de Minions pro dive da Rensga. Tá bom. Você pode olhar pro pacote vazio ou pro pacote meio cheio. Justo. Tá aí, valeu então. Valeu então a movimentação, o tempo que o time da Rensga conseguiu acelerar a onda de Minions para chegar e fazer esse dive. Eles vêm agora então para um cerco. Já deu bastante dano na torre, mas os Antins e o Carioca são suficientes para poder defender e rechaçar esse ataque do time da Rensga. O Gragas, com a build atual que ele faz, que é essa build mais orientada pro AP e para dano mesmo, ele limpa a onda de Minions muito fácil, a gente está vendo no replay. Tokkers foi levantado uma vez, duas vezes. E neutralizado pelo Pilot. Um bom abate para o mid laner da Rensga, que pegou a neutralização em cima de Tokkers. Se eu não me engano, ele deveria estar valendo 150 de ouro a mais. Então foi 450 aí pro Pilot. Está um pouquinho atrás no farm, mas já chegou no spike. Já chegou no poder, no pico de poder inicial do Cork, que é essa força da Trindade. E ó, vamos chegar aos 20 minutos e a Rensga tá jogando de igual para igual, hein, Colossus? O time da Van. Muito perto, sim. O time da Van, se quer sair com uma vitória daqui, vai ter que mostrar mais. Zirig é muito ensaboado, consegue sair do engage do Blurry, não foi jogado para trás, então o time da Rensga vai voltar a fazer o cerco no meio do mapa. É claro que o Flare e o Zirig aparentemente são o suficiente para poder limpar esses minions e manter a sua torre de pé. Como a gente tinha falado anteriormente, ainda só duas torres caíram. Sim. Uma pro time da Van, uma pro time da Rensga. Opa! E olha o engage em cima do Tokkers, o Pilot se aproxima, o Tokkers usa o decreto para se afastar do time da Rensga, mas não é suficiente. Tem que sair com flash, o míssel na nuca não é o suficiente pra matar. O Tokkers tinha uma poção e dela ele sai vivo. Sai vivo no limite do limite. Agora o Deoxys é a vez dele ser fechado. Tá dando bastante dano, hein? Foi pra cima com tudo, o cronômetro do Carioca pra ganhar um pouquinho de tempo. Isso obriga o Deoxys a fugir, o Zantin estava próximo. A gente já falou o quão forte essa Qiyana tá. Deoxys escapa, quase consegue o abate. Na próxima não tem mais cronômetro o jogador Carioca. Todo mundo chegando, hein? Vem chegando o teleporte junto com o Blurry. O engage do time da Van tenta ganhar tempo. Zantins usa tudo que pode pra tentar escapar. Será que é o suficiente? Ele fica invisível, vai saindo dali. O Pilot persegue, quer porque quer essa kill. Míssel após míssel, ele persegue, mas não consegue matar. E olha aqui no meio, afundado o Zirig, Colossus. Mais um pra cova, a Rensga vai um a um levando os jogadores da Van Liberty, Grutar. Mas aqui no mid, pelo menos o Imperador chegou, acabou a brincadeira, acabou a palhaçada, acabaram os Minions. Tem essa limpeza de onda de Minions muito forte, o Azir, o Tokkers vai fazendo isso de maneira efetiva, segurando a torre de pé. O time da Avan tá sofrendo contra a Rensga, hein? Vou te falar que o jogo tá complicado, a Rensga vem se recuperando. Tava 4-1 em abates, agora tá 4-4. A Rensga tem dois dragões do Infernais, vão escalar muito. Enquanto a gente vai vendo o replay dessa última jogada... Oh, beleza. Nossa, foi o Pilot que pegou esse abate, ele chegou já ultando, já pegando no míssel. Vamos ver os replays primeiro. O Sesh vai fazer uma boa iniciação em cima do Zirik, que foi aprisionado pelo Davi e enterrado pelo Cataclisma. Claro, o abate ficou pro Davi. Mas eu queria chamar a atenção, Grutar, que a Rensga, geralmente aos 14 minutos de jogo, a gente tá certo que a gente tá chegando aos 20, mas o que eu vou falar é válido. Aos 14 minutos de jogo, a Rensga geralmente tá 2.900 de ouro atrás. A gente tá chegando na marca dos 20, e assim, é uma informação que eu não tenho certeza, mas eu posso quase que com certeza afirmar que é o primeiro jogo em que eles passam na frente. 20 minutos na frente, o time da Rensga renovam-se as esperanças da galera de Goiânia. Aqui o Davi vai tomar muito dano, foi engajado, Zirik faz uma boa entrada, mas ele tem ultimate, consegue sair. Decreto joga o Blurry pra trás e o Blurry aproveita a onda e sai correndo mesmo, Colossus. Surfou ali na onda dos soldados e foi embora. É, surfou na nova onda do Imperador, saiu de boa.
a equipe da Van Liberty, que quase fez um pick-off perfeito, né? Que conseguiu dois abates, sai beneficiada não, com a torre. Não tem como defender essa torre. O Sesh fica na dele, fica olhando, derruba essa torre. O time da Van cai lá embaixo também. Então, ó, de uma hora pra outra, a Van derrubou duas torres. Isso joga eles pra frente no outro. Você sabe que a culpa disso tá acontecendo é 100% minha, né? Eu tô ligado que a culpa é sua. Você foi azarar, você zicou o jogo da Rensga. Mas, ó, só não é pior pra Rensga, porque foi um dragão do oceano. Os dois infernais que ele tem são muito superiores. Blurry chegou e contra o Tokers, ele toma muito dano e é batido. Zirig morre mais uma vez. Mais uma vez dentro do cataclisma, Colossus. E a Rensga vai descontar. Rensga, meu amigo! 1-1 de novo. Os jogadores da Van Liberty são atropelados. O Toker se posicionou na frente de um coque de pacote, Glutar. E a Rensga, olha a chamada deles. Eles vão direto pro Barão. O Zantins tá ali, o Blurry tá escondido. Cola no Zantins. Que aconteceu? O time da Rensga vai sair pra matar o top lane, adversário. Já conseguiu a eliminação. O problema é que o Flare e o Carioca chegaram pra cobrar, pra castigar. A Rensga perdeu o timing pra fazer o Barão. O dano. Vão ter que sair. O dano que eles tomaram. Sim. O dano que eles tomaram dos Zantins acabou com a brincadeira. Beleza, Zantins foi morto. Lindo que pegaram a neutralização em cima do top laner inimigo. Mas a Van Liberty ganhou tempo e ganhou espaço pro Flare empurrar no mid. Olha o pick-off do Blurry. Quanto dano o Tokers tomou. E a mesma coisa pode ser dita do Zerig. Tá aí o Zantins agora. A eliminação dele. Blurry faz o inglês. Zantins pula pra um lado, pula pro outro. Tá escondido, ó, mas olha, é enraizado. Olha a lambida que dá o ultimate da Kiana. É dano demais que o Zantins deu, Gruntar. Mostrou o talento pra galera da Van, que teve que parar de fazer esse barão. O time da Van se segura. Eles perderam a torre do mid, mas mantém o top de pé. A Rensga vai fazendo o cerco, avançando como um time pela parte do meio do mapa. Lá embaixo tem o Deox, trabalhando nesse split. Deox buscando aí se livrar do prejuízo que ele tomou no early game inteiro. Tem 70 mil sentinelas da Van dentro do pit do Barão, Colossus. A Rensga precisa limpar isso tudo aí, porque o Barão já estamos aos 22, quase chegando 23 minutos. É uma ameaça imediata para ambos os times. Sim, e principalmente porque, apesar da Rensga não ter os dragões da montanha, eles têm dois dragões infernais. Então, é esperado que eles consigam fazer esse objetivo. De fato, conseguem derrubar. Com muita tranquilidade, claro, tem, vai, 3 AD Carries no time, não, 2 AD Carries, o Deoxys não tá fazendo a build de dano, ele tá fazendo a build mais pro gelo, né, ele não tá fazendo a build, aquela build com a lâmina de guinso. De todo modo, a Rensga tem dois campeões capazes de dar muito dano no Barão de uma vez só, e rápido. Jogo pegado, meu amigo. Quem diria, essa segunda-feira de circuitão tá sendo bastante interessante, porque os times que estão aí em posições muito diferentes da tabela, sim, principalmente a galera da parte de baixo, tá fazendo um jogo à altura. Falcon conseguiu vencer a FRG e agora a Rensga vai fazendo um jogo de igual para igual contra a Van. O pessoal já resolveu na última semana no triturno estrear no circuitão, né? Zantins já tá tomando bastante dano do Deoxys aqui, vai ter que sair, não pode comprar essa briga, não. É aquilo, né, Colossus? Ele tem que entrar numa luta de maneira efetiva, tem que chegar pelo flanco, tem que encontrar uma posição interessante, porque o campeão é Squish, ele veio pra eliminar os outros. Ele veio pra isso. Não é pra brigar de igual pra igual com ninguém. E a build dele é exatamente isso. Você tinha falado lá no começo se qual das duas builds que o Zantins ia fazer. Tá aí a resposta, build de letalidade, lâmina de Omu, Tiamat e mais letalidade no terceiro item. Tá aí, meus amigos, a Rensga vai se movimentando, eles estão ali pelo meio. Fica aquela dança em torno do covil do Barão. A Rensga tinha limpado, mas a Van já restabeleceu toda a visão que eles precisavam. Vamos ficar ligado agora porque a Van vem se movimentando, o Sesh tem que tomar cuidado, a Rensga tá mais na lane. O time da Rensga já viu essa movimentação, vai saindo por ali. Na parte inferior do mapa estão os dois jogadores responsáveis pelo split. Os dois split pushers. Um, por enquanto, se defendendo e o outro atacando. Os Antins ainda tem, apesar daquela última brincadeira que a gente viu entre o Deoxys e os Antins ainda tem a vantagem nesse duelo das moças na parte inferior do mapa. Ainda tem.
Jogo fica nessa, de novo, dança da morte. Virou, em torno, hein? Do barão. Barão, hein? Time da Havan começa a fazer. O Blurry sente o cheiro de sujeira. Tenta colocar ali uma sentinela, tenta ganhar visão e informação pro time da Resga. É a vez do Zantins fazer a contenção, ele vai chegar por trás, em cima do Blurry. Que nada, em cima do The Carry, que foi deletado. Toca gerante o abate, Pilot morreu na sequência. Ultimate do Deox foi no vazio. E por isso a Havan vai garantir mais um abate, Colossimos. E na sequência, o Barão fica de presente. Ah, Resga tentou, mas caíram eles na arapuca da Havan Liberty. Lutar não tem como. O Blurry precisa fazer um milagre. O Sesh tá vivo. O Sesh tá vivo, mas o Tokens e o Zirig já colaram em cima dele. Ele toma muito dano e também é abatido. São quatro abates e mais o Barão pra Havan. Ficou bonito agora pro time de Santa Catarina. Agora arredondou o jogo. Se eles estavam balançando, incertos da direção que eles estavam tomando nesse jogo, agora eles têm que pisar fundo o pé no acelerador e, de fato, concretizar a liderança. Olha essa chegada dos Zantins. Cancelou a animação do Ultimate com o Flash, pegou nos dois carries. E aí a coisa... E aí o resto da história, Gustavo, porque aí a fight já tinha acabado. Mesmo que o Deox acertasse o Ultimate, eu acho que o resultado seria o mesmo, né, Colossus? Na sequência, a gente viu a entrada do Sesh. A Havan jogou com bastante cautela, né? Esperou o Sesh chegar, Tokers e Zirig fazem a entrada. Sesh ainda sai do decreto do Imperador com flash, mas acaba morrendo de qualquer maneira. Não adianta de nada, porque a mobilidade extrema da lâmina de Ixtal faz com que a Qiyana passe por cima da parede e se reposicione muito fácil. Blurry, cuidado aí, rapaz. Vai se reposicionando, ele sai dali. O time da Havan agora precisa avançar, Colossus. O Zantins vai usar o buff do Barão para empurrar os seus minions e derrubar essa torre na parte superior do mapa. Tem briga por aqui. Sesh faz a entrada, mas acaba sendo morto. O resto do time da Resga precisa recuar. O Blurry não consegue isso a tempo. Fugiu graças ao pacote ali, o Pilot. A Havan faz o cerco pelo meio do mapa. Lá em cima, o Zantins vai derrubar aquela torre. E aqui, o Flare fica com um buff na catapa para que ela dê dano, esperando a próxima onda de minions. Lá em cima, o Zantins já garantiu a dele, Gutar. São duas torres no chão pelo Barão. Vai mais, porque o Azir do Toker está empurrando isso aqui embaixo. Tá aí, a Havan tá no mapa todo, em todas as lanes botando pressão, em todas as lanes indo pra cima da Resga. Chama pra dançar e a Resga não tem como se defender. Tá acuada dentro da base e, pra ser sincero, eles não têm muita opção nesse ponto. Agora que tem que tentar uma defesa, a galera da Resga. Tá todo mundo de volta, tá todo mundo vivo e agora eles ainda assim não conseguem. O Tokers empurra o Wave mais uma vez na parte inferior, leva mais uma torre. A base da Resga está exposta. Base exposta, o time da Havan consegue um primeiro bom avanço com esse buff do Barão. O Deox faz o que pode para se virar contra os Zantins. A torre dele tomou muito dano. A catapa vai castigando. Olha a engage do Blurry, ele gasta o flash, mas não consegue chegar no time da Havan, Colossus. Complica o jogo da Resga, complica muito. Esse Barão tá dando espaço demais pra Havan Liberty. A torre do Azir vai fazer com que mais uma torre caia. Ixi. O Zantins derruba a terceira e a Resga tá indo por água abaixo. A base da Resga tá em frangalhos, meu amigo. Os inibidores todos expostos. O do meio já foi destruído. O Blurry tem que voltar à base. O Deox não tem como se defender. Já foi castigado. Chega o Sesh pra fazer a contenção, mas cai outro inibidor. Só tem a da parte inferior do mapa exposto. O time da Havan vai rotacionando pra poder derrubar mais uma estrutura. O problema é que a Resga tá toda ali, bonitinha. Então a Havan resolve jogar pelo seguro, vai recuar, tá satisfeita com dois inibidores garantidos. É isso, Gruntar. Dois inibidores é o suficiente. Na parte de baixo do mapa, vai. O inibidor tá aberto. Não precisa nem levar a torre. É só vir pra mais um punch e derrubar. Porque duas outras minions, a partir da próxima wave, já tem super minions. São super minions chegando pelo top e pelo mid. O jogo da Resga deu uma degringolada com esse Barão, Gruntar. Com esse pick-off em cima dos dois carries, azedou o jogo do time de Goiânia. Mérito total do time da Havan, que vinha armando aquela arapuca, eu tinha falado. Antes. A visão da Havan em torno do Barão é muito dominante. A Resga fez o que podia para tentar se segurar, tentar controlar o território, mas a Havan foi mais eficiente. E aí os Zantins
jogando com a Imperatriz dos Elementos. Gostei muito aí da participação da Kiana, hein, Colossus? Sim, participação dominante. Essa build de letalidade com Crepúsculo de Draktar, Lâmina de Omu e a Tiamat fez muita diferença e a mobilidade falou mais alto até o presente momento. Nesse ponto, Gruntar, é um time muito móvel, o time da Avan. Todo mundo consegue dar follow-up em todo mundo. E a gente tem que sujeira. O problema é que é sujeira contra todo o time da Avan. Não chegou um cara sozinho, não. Tem 3 contra 5. É melhor ficarem quietinhos. O problema é que já estoura o barril. O Davi usa o seu ultimate. Tenta por ali o Sesh, mas ele é sumariamente deletado. Tem a sequência agora. A gente consegue dar um pouquinho. Vem chegando por ali com tudo. São 3 abates e é neutralizado, Flair. Boa fight da Rensga, sujeira funcionou contra o império da Avan Liberty. Mas ainda assim, os Super Minions empurram pela parte superior e a Rensga não pode continuar o push. Se defende o time de Goiânia. Eu achei que ia dar muito ruim pra Rensga. Rapaz, o ponto foi o seguinte, se o Zantins vai junto com o time e no barril do Gragas ele ulta, acaba a fight. Acaba a fight na hora. Muito bem. Não deu certo então para a Avan, eles perderam o passo desse ataque. A Rensga respira aliviada, respira por aparelhos, mas pelo menos respira. Tem que segurar as ondas de Minions na parte do meio do mapa, tem que segurar lá pelo topo, mas a Avan vai ter que fazer uma nova chegada. A Rensga mostra que ainda tem briga, que ainda tá no jogo. Ainda tem sangue nos olhos, apesar de ter perdido um pouquinho o ritmo de jogo, o tempo da partida. É aquilo que a gente falou, cara. O Quark é muito forte no fim do jogo. O Pilot tá dando um dano absurdo. Não pode tirar da Rensga a possibilidade de brigar. Infelizmente, pra Rensga, o pacote do Quark acabou de acabar. Então, eles não têm a oportunidade e a possibilidade de usar esse recurso na briga pelo... Ah, não, não acabou, não. Ainda tem. Tá com o pacote. Tá com o pacote. Beleza. Ali o Pilot. Então ele acabou de pegar. Tem que pilotar esse aviãozinho direitinho, Colossus, porque o Barão nasceu. Agora a Avan, de novo, vai controlando a visão em torno do território. O Barão é importantíssimo. Foi numa jogada dessa que a Avan conseguiu matar os carregadores do time da Rensga e ganhar toda a vantagem que eles têm em um presente momento. Então a Rensga tem que tomar cuidado pra não cair no mesmo truque do time da Avan. Tá todo mundo da Avan juntinho aqui, não tá? A Nico do Deoxys tem que defender a parte inferior. Passa o disparo, o míssil do Flare não acerta. Aos pouquinhos, a vida da Rensga vai sendo sugada. Mais uma torre do Azir bem posicionada. O Carioca vem junto com o Flare para pegar o Sesh. Ele já gastou o flash e é sumariamente eliminado. Sem o caçador, a Rensga vai ter que fazer de tripa coração para parar esse barão. Sem o caçador, a equipe da Rensga vira caça, Grutar. A Avan Liberty tem toda a condição e com tantos soldados assim, não tem como a Rensga chegar a tempo. A Rensga chega, mas é tarde demais, o barão já foi feito. O Zantins entra com seu ultimate, mas não demonstrou talento por enquanto não. Passou no vazio, ele toma bastante dano, tem que recuar. Hoje o guardião tá pra ele, então ele tem uma segunda vida aí, o Zantins. Só que não vale a pena, eles vão saindo, voltam muito rápido e podem fazer um push final. Pode ser, de fato, o push final, Grutar. Lembrando, tem Super Minions nas duas lanes de cima do mapa. Só não tem Super Minions na parte de baixo. Torre, não tem mais nenhuma. Torre da base já tomou algum dano. É só a Avan Liberty resolver ganhar esse jogo. O time da Rensga vai se defender do jeito que pode. Eles fizeram uma boa luta no bot, então eles podem tentar repetir o feito. Tem que achar um matinho legal aí, Colossus, pra poder se esconder. Olha lá, vão eles, ó. Ah, mas tinha sentinela. Tem sentinela por aqui da Avan. A Avan fazendo um controle de sentinelas muito, muito bom, hein, Colossus? Sim. Muito interessante tudo que eles aprontaram até aqui. É um controle de sentinelas que eles estão mostrando ao redor dos objetivos que importam de fato pra ele. Foi o controle de sentinelas ao redor do Barão que deu a possibilidade pra eles de chegar nesse ponto do jogo, porque a Rensga tava muito bem. E se tava sobrando dano pra equipe da Avan, Gruntar? Tem mais um pouquinho com esse dragão infernal. A Rensga já tinha 2 e graças a esses 2 dragões eles são capazes de lutar, mesmo com essa desvantagem que eles estavam. A gente viu nessa parte aí do mapa que eles tinham conseguido uma boa luta. Só que a cada momento a Avan vai ficando mais forte.
Tem mais ouro, tem buff do barão, agora tem buff de dragão infernal e ele vem pra tentar matar a partida. Será que a Ranger se entrega? Vamos ver. Já surgiram todos os inibidores, já ressurgiram todos os inibidores. Agora a Van Liberty não conta tanto com a pressão dos Super Minions, mas é claro, tem buff do barão. Vem na força bruta então o time da Avan, Colossimos. Zantins avança pelo meio do mapa, tenta trazer os Minions. Vem o Carioca fazendo a linha de frente na parte inferior. Sesh vai tentar um flanco, o Zirik tá ali prontinho pra parar ele. Mas quem precisa ser parado é o Zantins, que tá batendo no inibidor. Falta só mais uns tapas pra poder eliminar o inibidor do meio do mapa, que acabou de renascer. Blurry faz a linha de frente, o Davi se posiciona, quer segurar a galera da Resga, quer ficar viva, não quer deixar a Van destruir o inibidor. Sesh toma muito dano, ele é castigado pelos soldados do Azir. Zirik se expõe, ele tem muita mobilidade, chama pra briga o time da Resga, que no poke vai sofrendo, acuado o time da Resga, não consegue o engage. Deox dá a cara e toma metade da vida do dano, uma lapada danada. Cai o primeiro inibidor, Pilot fecha em cima dos Antins, tem muito dano, flash pra um lado, pro outro, faltou um míssil. Os Antins tem a grama pra poder se ajudar ali, mas não, nem precisou. Sai vivo no limite os Antins, com um inibidor aberto, a galera da Van consegue. Por pouco, é porque os Antins, Gruntar, ele demorou pra tomar essa decisão que ele tomou. Mas ele já vai voltar com o teleporte, tá tranquilo, a pressão não cessa. Se ele tivesse feito... Calma aí, coque de pacote. Coque de pacote, nesse exato momento a fight pode virar pra Rensga. Tem uma torre do Azir no caminho do time da Rensga. Mesmo assim eles insistem, passa o ultimate do Carioca, dá uma espalhada no time de Goiânia, mas não é o suficiente. Zantins tá escondido, prontinho pra pular na backline do time da Rensga. A galera da Rensga se segura, quer manter esse inibidor de pé. O problema é que o Zantins tá na parte superior do mapa pra derrubar o inibidor por lá. O time da Avan não cessa o ataque, mas a Ranger se defende. A Ranger tem que ir pra cima, Gruntar. As defesas deles estão sendo minadas, as vidas deles estão baixando. Já já acaba o pacote e junto com ele as esperanças de uma boa briga. Mas voltou base todo mundo. O Davi voltou base, volta base por ali o Deox. Com isso a Avan derruba mais um inibidor. O Pilot tá machucando demais com esse ultimate do Kork. Mas não consegue engage, a Renda não consegue engage, por isso eles perdem mais uma vez dois inibidores da sua base. E quase que perdem um terceiro na parte superior. A Renda fica nessa de hesitar, não consegue o engage. Beleza que eles não perderam o jogo e o controle total. Mas agora não resta lugar para a Renda ir no mapa que não seja a própria base. Se a Van quiser, eles botam os cinco jogadores para empurrar a parte de cima do mapa e os Super Minions fazem split push duplo, porque tem agora na parte de baixo e na parte do parte central, né, na parte do meio do mapa. O time da Avan tá indo então, Colossimos. O Flare junto com o Zirig, o Zantins estava por lá, todo mundo na parte superior do mapa, deixam o Carioca e o Tokers para parar o avanço da Renga pelo meio do mapa. O Pilot só sai, o time da Renga fica por ali, na parte inferior o Deox estava empurrando, segurando os Super Minions. Sujeira! Do jeito que podia, foi encontrado o Carioca, o Sesh fecha por ali, o primeiro abate a Renga conseguiu. O problema é a volta, que machuca muito o Blurry. Zirig é alvejado, o Davi vai ser eliminado, ele cai por ali junto com seu companheiro. Blurry e Davi então estão no chão. O time da Van mantém quatro jogadores. Azedor. O Pilot toma muito dano, usa a Valkyria pra se afastar. O problema é a perseguição, que é cruel. O Deox tenta um último engage. Deu muito dano. O problema é a volta, meu amigo. O Flare tá inteiro. Zantins também. E o abate fica pro Flare. A galera da Van vem pro último push. Eles vão garantir mais um inibidor. Querem toda a base adversária destruída. Vamos ver a sequência. A galera da Van insiste, a Renga se defende do jeito que pode. A primeira torre já tomou muito dano, ela vai pro chão. A segunda torre é defendida com unhas e dentes pelo Pilot e pelo Sesh. Eles tentam o engage, mas o Pilot é deletado. Morre na sequência o Sesh e vem com tudo a Van pra dar o GG. Vitória do time da Van. Vitória sofrida, vitória chorada, mas ainda assim é vitória, Gruntar. Quase que o time da Renga cobra caro essa brincadeira, viu? Quase. Na verdade, cobrou caro. Cobrou caro. Fez uma partida interessante aí o time da Renga. Se não tivesse caído naquela arapuca, talvez o jogo fosse diferente, mas League of Legends não vive de si. A Van foi melhor. O grande ponto é o seguinte. A Van tem uma coisa muito mais forte
do que a Rensga, isso é inegável. Experiência. E eles ganharam em experiência. A Rensga se afobou naquela chamada de Barão, eles perderam o jogo. Ganharam mais tempo, acharam um pick-off bom no bot, mas naquela chamada eles tinham perdido a partida. Muito bem, deixa a Camila, Dudu e Taiga destrincharem o que aconteceu nesse jogo, foi um jogo bastante interessante, então é com vocês.